Vocês são incríveis. Muito obrigada. We're looking forward to seeing everyone dancing tonight. We're gonna go have a dance with everyone. Ele tá louco pra ver todo mundo dançando hoje à noite. And we're very excited for you to see part 2 and to finally find out what piece of furniture we wrote. Estão muito animados pra ver vocês assistindo a parte 2 de Bridgerton. Thank you. Thank you so much. I'm so happy to be here. Obrigada a todos, obrigado por terem vindo. Pessoal, vamos fazer uma foto agora? Vamos! Eles são demais, né, gente? Meu Deus! Eu tô muito feliz.